respirar porque nem jogo. Né, Daniel? Hã? Daniel já lavou o rosto, botou perfume, penteou o cabelo. Lavar o rosto não, nem penteou o cabelo. Escovou os dentes? Aí sim, né? Ah, os dentes. Eu só vou ficar com a outra idade. Claro. O Gabriel escova os dentes na barraca, já tem banheiro lá dentro, encanado. Ele tem, ele tem. Ele tem o quê? Ó, me leva. Ai, esperando o café, o pessoal. Alguém tá fazendo greve de fome ali? Eu quero almoçar legal. O João Vitor não acordou pra... Pra outro Vitor Rosa. Pra Honda. É, onde? Ele vai Honda onde? Hã? Eu só bati pra lá de fora. Meu Deus. O Daniel ali... O Daniel arrumou outro companheiro pra unidade. Tá mirando, tentando... Pois lá, companheiro pra unidade. Ele tá me seguindo porque eu sou amarelo que nem ele. Eu? O João Vitor e o Emanuel da unidade Alfa e a Scorpion, né? A mãozinha pra, dando uma mãozinha pra Safira. Botar a guarda pra cima, por quê? Pra gente começar os ideais hoje, né? Senão não dava. Muito bem, muito bem. Muito obrigada, tá? Ele também. Achando um dinossauro. Ted. Uma raridade. Não tem. Não tem cheirinha? É, não se sabe muito do seu. Não. Nós estamos dando alimentação pura, não açúcar. Mestre Cuca. Não, leite é melhor. Não, e já tem um nu aqui, já passou uma raiva de açúcar no leite. Não, é louco. Cadê a geleia? Chimia, né, tia? Chimia. A tampa do Nick! Tá aí! Aqui, ó. Não. De leite. Não é. Ah, é aqui. Bota ali, então. Maçã. Não, foi uma. Pra garganta. Não. Banana. Cadê a banana? Ah, tá aqui a banana. Não tem tampa. Olha na caixa. A gurizada não tem câimbra. É batida? É batida? É um milkshake. Milkshake. Mais milk que shake, né? Gabriela já tá reservando ali o milkshake e o x-mico dela. Aí, aí, ó. Aí, tá passando os dois? Tem integral. Melhor que o do McDonald's, tá? Muito melhor. Ah, vamos saber. Aí tá com zoom. Dá um copo pra eu provar. Vou provar aqui mesmo. Aqui, ninguém tá vendo? Bah! Ah, ninguém tava filmando! Laura.
cuidando do movimento dos vizinhos. Curioso ali, ó. No calor do fogo. Aí, galera. Marinho. Calor do fogo. Vai sair de moto ali, já tá com as luvas. Tudo de novo, Daniel? No fogo? Ele é o turista aqui no nossa, claro. Nosso portal. Hoje é acampamento. Gabriel, capitão da Alfa. O Fu. Todo arranhado. O Fu, não sei se é secretário da secretário. Da Scorp. É vizinho ali. É secretário. Esse aí tava fazendo greve de fome, ó. Não sei. Acho que mudou de ideia, né? Tava roncando a barriga dele. Ellen, tá perdida? Não. O Burzá vai pegar mais lenha lá, eu acho. Ardade de Safira preparando para os ideais, a bandeira do Brasil. Não está encostando no chão, apenas parece, mas não está. Aquela pesada lá pra começar os ideais. Tomara que o café seja antes, né? Tem batida, Léo? É, te viu. Pão só. O pão tem batida. Não, tem banana, tem maçã lá. Claro, malandro. João Vitor, azar, vai se esquentar ali. O Bruno. Bruno Marinho. Bruno Farias. Temos aqui também o Bruno Pompeu. O Lucas. Já não tá mais fazendo greve de fome. A Marina que tá perdida. Tu também, Marina? Não quer ser filmada? Ah, os direitos. Ah, sim. Aqui é o Nego Velho. Cadê o Nego Velho? Aqui é o Nego Velho. E aqui é a Branca Velha. Aqui é a Branca Velha. Leonardo chegou o Teodorindo aí na última. Mas olha, tu viu o Teodorindo? Batman. Capitão Gabriel apresentando a unidade Alfa. Informa qual a alteração. Qual é a alteração? Fumando. Fumando. Ah, fumando. Achei que era fumando. Tô fumando. Que? Não olha, não mexe. Unidade aceita. Pode botar a posição de descansar. Maravilha. Senhor, eu descansar. Cansar? Olha o bebê cachorro. Muito bom, seu filho. Cansar? Esse é o clube, é o meu comando. Clube. Sentido. Clube, vamos abrir. Esse é o clube. Cansar. Tá bonito o negócio, hein? E o dia tá bonito. Vai ter a programação legal. E a programação legal agora, nesse segundo, já é o café. Beleza? O café tá pronto? Tá. Então, nós vamos para o café. Esse é o clube, com o braço do clube. Para de forma! Hora da boia, pessoal! Ô Lucas! E a grave de fome aquela? Bravo, salve! Quem pegou a batida, pega o seu. Dá espaço pra quem não pegou. Opa!
Depois volta. Pode pegar mais de um pão até, mas volta. Ah, tem repeteco. Ah, não ganhei ainda, tio Dai. O Bruno ali já pegou os dois dele, já garantiu, ó. O Bruno já tá provando. Ô, papai, eu não quero batismo. Eu também não quero batismo. Como não quer isso, quer leite com cal? Suco de uva, né? Tem suco de uva. Tem suco de uva, leite com leite. Eu adoro batismo. Eu sou O pessoal tá meio exigente aqui. Os clientes aqui. Mãe, por favor. Mãe, prepara dois suco ali pra dois. Que suco? Pergunta pra Lisa. A gurizada vai comer perto do fogo lá, a unidade. Tu quer leite com Nescau? Ou suco de uva, Daniel? Ah, mais caro. Eu não vou encher. Oi, Marina. Oi, Marina. Aqui. Vai lá, vai correr com ela. Vai correr com ela. Vai lá. E eu, a Renata. Não falou pra ele, ó. Gabriela. Ah, eu também. Ele não vai comer. Ele não vai comer. Raquel, a Jéssica. Ih, terminou. Ah, não, tem mais. Ah, não, já. Que no lá tem guarda. Não, não, o olho é até o olho grande. Outro é Bruno, outro é Bruno. Quem que é Mumu aí? Daqui é mais? Três Bruno. Que é final. Quero com Mumu. Quer Mumu? Mumu, vamos comer um de mim. Quer Mumu, compra uma vaca. Ah, cachorro. Compra uma vaca. Invasor, invasor. Mumu. Vamos, galera. Gurizada ali não brinca em serviço. Eu gostei desse nome. Já vamos pela quarta vez, ó. Hã? Que quarta? Capitão Gabriel apresentando a unidade alfa com alteração. Apresentar. Não, velho. Não, não é brincadeira. Tá bom, professor. Gravador Daniel, apresentando a unidade Discord. Descansar? Seu clube é o comando, clubes? Entiu! Clube, cobre! Clube, fi! Clube, descansar! Os desbravadores, os servos do Rei dos Reis, sempre avante acima chamamos, fiéis às suas leis. Devemos ao mundo anunciar as novas da salvação, que Cristo virá em breve.